Bom dia, Paixão. Onde nós estamos? Nós estamos na Cachoeira do Mosquito, Aê. Chapada Diamantina. Chapada Diamantina, Cachoeira do Mosquito. De Lençóis até aqui, quase 2 horas. Pegamos 15 km de estrada de terra, off-road. Mas vale a pena, que coisa linda. Olha o volume. Choveu esses dias. O pessoal tá lá embaixo, já nós vamos pra lá, galera. Esse é um mirante. Muito legal, muito bem construído. Vamos lá embaixo, galera, ó. Aqui é a parte do estacionamento. Então a gente deixa o carro aqui e desce lá na cachoeira agora. Aqui é um lugar bonito. Isso aí, simbora. Um lugar muito bonito. Mas com chuva deve ser complicado, porque esse negócio deve alagar muito. Choveu esses dias e a cachoeira tá forte. A Daiane tá indo lá, ó. Umas piscinas aqui, ó. E galera, ó, estamos caminhando aqui, ó, 1 km rumo à Cachoeira do Mosquito. Importante passar repelente, ter um bom sapato ali que pode molhar. A gente comprou essas papetes aqui que a gente usa nas viagens, então é muito tranquilo. Né, Paixão? É isso aí, gente. Vamos. Seguida, eu de uma papete boa e um repelente. Então vamos embora, galera. A Daiane lá apreciando o paredão. Vamos ver. Take. Água mais escura porque choveu. Uau! Ela aí, ó, forte pra caramba. Olha a cor da água, ó. Parece a lagoa da Coca-Cola. Olha o paredão lá, ó, que nós descemos. Uau! Dia maravilhoso. Uma subidinha agora de 1 km. Um pouquinho escada. Uhul! Bora, Paixão! Vamos! Aí, galera do off-road 4x4 aqui na Chapada Diamantina, ó, areião.